Eu sou a Marília, do canal Dicas e Ideias. Olha aí, gente, minha filha Vitória fazendo zoação com a mamãe, né? Deixa ela, agora a mamãe colocou aqui, ó, no canal para todo mundo ver. Oi, gente, eu sou a Marili do canal Dicas e Ideias e tenho um vídeo novo para vocês. Gente, vocês querem ganhar dinheiro nesse inverno? Olha aí que lindo coletinho da Vitória. Essa aí é a minha filha Bruna. Gente, vocês vão amar as dicas que eu vou dar para vocês nesse vídeo. Então assista o vídeo até o final, porque tem ótimas dicas que eu vou passar para vocês de tudo que eu faço para mim estar ganhando meu dinheirinho no inverno. Então vou pedindo para vocês já se inscrever no meu canal, canal de Dicas e Ideias, com muitas dicas boas para você nesse canal, gente, de tudo um pouquinho. Não precisa você ter muito dinheiro para você começar o seu negócio. Comece de pouco mesmo. Essa manta aqui para mim custa apenas R$25. Então você comece o seu negócio comprando duas mantas. Comece pelo infantil. Compra tons para menino e para meninas. Aí você começa a confeccionar. Se você tem um filhinho, faça um conjuntinho para seu filho. Se não tiver, faça para sobrinha ou sobrinho ou filho de uma amiga. E comece fazendo a divulgação para seus amigos e amigas, né? Você pode postar no seu Face ou mandar pelo WhatsApp e assim você vai adquirindo a sua clientela. Gente, é muito legal isso. Também, gente, você pode estar mandando para as pessoas. Olha, pessoal, eu faço esse tipo de trabalho. Vai estar aquecendo seu filho agora no inverno, para seu filho ir para a creche. Eu tenho essas cores, você vai mandando as cores do tom que você tem, a pessoa vai escolher. Aí quando a pessoa fazer o pedido, se você não tiver a modelagem, você fala, sim, eu faço, mas você pode me estar trazendo para mim uma modelagem do seu filho, um tamanho de roupa que fica bom para ele. Se precisar aumentar mais, você me fala, se é no comprimento ou na largura. E assim você vai conseguir confeccionar uma linda peça do seu gosto e do gosto do seu cliente também. Também faça um lindo casaco para você, que seja do seu gosto. Escolha um modelo bem bonito e mostre para suas amigas. Com certeza, gente, elas vão amar, porque esses casacos é muito delicioso no inverno, é muito quentinho. E também vocês falam para as mães que esses casacos, esses conjuntinhos, eles são muito fáceis na secagem, já sai da máquina de lavar já quase seco. Quer dizer, ele é bem melhor para secar do que um moletom, que o moletom demora mais para secar no inverno. Então, rapidinho vai secar. A gente tem muita dificuldade de secar roupa no inverno, né? Já com a mantinha não, gente, ela já sai quase seca da máquina. Então, converse com suas amigas, explica isso e você vai ver. Quando ela encomendar um conjunto, não vai ser só um conjunto, gente. Ela sempre vai querer estar encomendando mais, porque é muito bom. Eu tenho experiência aqui com minhas amigas que encomendaram uns dois, três, já tem mais encomenda. Gente, esse ano eu já trabalhei bastante, graças a Deus. Já fiz muita encomenda, tenho bastante encomenda para entregar. E uma dica que eu vou falar para você que está começando o seu negócio, você está começando de pouquinho, gente, faça à vista, tá? Venda à vista, porque o seu negócio é pequeno, não tem como você vender a prazo. Então você faça à vista e quando você pegar seu dinheirinho, você já vai lá e compra mais mantas e vai divulgando e o seu negócio vai crescendo mais e mais. Olha que lindo meu netinho de tigre, gente, amo ver essa foto. Então você escolhe esses tipos de manta também, de bichos. Essa é minha netinha Sara, sempre com a linguinha de fora. Aí você escolhe mantas assim de personagens, de bichos, né? Olha ela aí dentro do casaco da mamãe. Eu amo essas fotos, gente. Olha o vovô com o neto, né? Meu netinho também pode estar divulgando tal pai, tal filho, né? Os dois casacos iguais. Olha aí também, gente, vocês podem estar fazendo para os animais. Então você não vai ter
perca nenhuma da manta. É um lucro muito grande mesmo, porque qualquer retalhinho você faz uma roupinha dessa para um cachorrinho das suas amigas, dos seus cachorrinhos também. Então, essa é a minha dica de hoje, gente. Se você ainda não é inscrito no meu canal, gente, mais uma vez eu te peço, se inscreva, clica no sininho para receber notificações de mais. Meu canal é de dicas variadas, gente, dicas de costura, de animais, de cabelos, de tudo um pouquinho tem aqui no meu canal, de galinhas. Ah, eu gosto de muitas coisas, gente, então tudo que eu gosto, posto aqui para vocês verem. Dicas maravilhosas eu estou passando para vocês. Dá uma passeadinha no meu canal. Tem um vídeo aí onde eu mostro como eu confeccionei, como que eu corto essas mantas. Tem um vídeo passo a passo ensinando. Tem outro vídeo eu falando sobre o ganho. Então, eu vou deixar no link aqui da descrição desse vídeo tudo sobre o trabalho com manta. Vou deixar aqui embaixo. Vocês clicam aí e vocês vão estar assistindo os outros vídeos, gente. Beijo, minhas lindas, meus lindos amigos. Até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Tchau!